Esse negócio aí, ó. Apaga esse negócio aí. Irmão. Já me ligaram, convidei os barrigão. Vai ser na casa de praia. Hoje vai ter curtição. Os meninos delirando. Ela desce até o chão. Fiz uma final. Então vai ter ralação. Então vai ter ralação. Só ralação. Xerecão. A menina sobe com um bundão. Xerecão.